Você acha que o abuso de drogas é um fenômeno natural? Que os traficantes estão apenas respondendo à demanda? Se sim, você vai ficar chocado com o livro que eu vou resenhar depois da vinheta. Hoje eu vim resenhar o livro Droga Vermelha, do Joseph Douglas. Ele é um livro que vai falar sobre esse fenômeno das drogas, do vício em drogas de modo geral, mas principalmente ele vai mostrar a conexão da União Soviética com esse tráfico de drogas monstruoso que a gente tem hoje em dia, não apenas aqui na América do Sul, mas na Europa, nos Estados Unidos, no mundo todo. O autor, ele conseguiu as fontes para escrever esse livro de um desertor tcheco que desertou, primeiro que ele tinha envolvimento com essa operação toda de drogas, e ele desertou para os Estados Unidos no fim dos anos 60. E o autor teve contato com ele e dessas conversas, dessas confissões desse desertor tcheco, nasceu esse livro, que foi publicado originalmente em 1990, mas já teve uma segunda edição atualizada em 99, se não me engano. Ele foi traduzido sim para o português, com o título de Droga Vermelha, mas eu tenho que dizer para vocês que a tradução para o português do Brasil é péssima, assim, dificulta muito a leitura. Mas ele tem traduzido também para o português de Portugal, com o título de Cocaína Vermelha. Ou, se você preferir, você pode ler diretamente em inglês com o título de Red Cocaine. O que eu acho que é mais indicado. De qualquer forma, voltando ao livro, o Joseph Douglas, ele vai mostrar pra gente como é que a União Soviética usou a questão das drogas como uma arma química contra os Estados Unidos e contra o mundo capitalista de modo geral. Ele vai começar contando como essa ideia surgiu. Ele vai contar pra gente que na época da Guerra Civil Chinesa, o Mao, ele usou o ópio como uma forma de arma química contra aquelas regiões da China que ainda não tinham caído no poder dos comunistas. E uma vez que ele conseguia dominar essas regiões, ele proibia o uso total das drogas, mas continuava usando essas drogas para as outras regiões que ele ainda queria conquistar. Era uma forma de desestabilizar o exército inimigo. Além, é claro, de conseguir dinheiro para o exército comunista. A União Soviética, ela foi percebendo que esse esquema era, além de muito rentável, muito eficaz. Então, eles procuraram também utilizar esse esquema chinês, mas em uma escala muito maior. Então começou todo um programa, realmente um programa de guerra, para utilizar as drogas contra a civilização ocidental. Os soviéticos pegaram esse esquema chinês e aperfeiçoaram. Eles fizeram pesquisas sobre marketing, como fazer com que as pessoas consumissem drogas. Eles fizeram pesquisas sobre os efeitos das drogas no corpo humano. Eles fizeram pesquisas sobre quais drogas eram mais eficazes para debilitar os soldados e a população de modo geral, como criar drogas sintéticas de modo que o custo fosse baixo e o efeito fosse o mais devastador possível. Era realmente um programa de guerra química contra principalmente os Estados Unidos. E não foi apenas a Rússia, então soviética, que tomou parte nesse programa. Foi sob o comando de Moscou, obviamente, mas houve envolvimento de vários países satélites ali da União Soviética, principalmente a Tchecoslováquia. Então, o que eles faziam era, por exemplo, criar grupos de treinamentos para traficantes, para que esses traficantes aprendessem como fazer o esquema funcionar da forma mais eficiente possível e usar essa questão das drogas que vem acompanhada também da questão da corrupção, da questão
de ter acesso a pessoas que estão na elite ali de vários países. Então, eles usaram esse mecanismo das drogas não apenas para desestabilizar física e moralmente as sociedades, mas para ter acesso à camada da elite, não apenas política, que tomava decisões ali em vários países, mas também na camada cultural. Por exemplo, eles tentaram viciar muitos padres, muitos bispos. Era realmente uma arma de guerra. E uma vez que essas pessoas estavam viciadas ou tinham algum tipo de envolvimento ali com o tráfico de drogas, por exemplo, um político que teve a campanha financiada por um traficante ou alguém que aceitou suborno para fazer vista grossa, uma vez que essas pessoas estavam de um modo ou de outro envolvidas com essa questão das drogas, ficava muito mais fácil para a União Soviética instrumentalizar essas pessoas através da chantagem para desestabilizar os países alvos, que eram não apenas os Estados Unidos, mas muito importante também era a América Latina, que era e ainda é, onde a droga era produzida muitas vezes e onde saía para chegar ao mercado norte-americano. Então, muitas vezes a gente pensa, eu até pouco tempo atrás eu pensava, quando eu ainda não tinha dedicado muito estudo a esse tema, que a questão das drogas era assim um fenômeno orgânico, que as pessoas na sociedade demandavam as drogas e os traficantes simplesmente vinham para suprir essa demanda. E conforme a tecnologia foi avançando, foram surgindo novas drogas. Mas o fenômeno não tem nada de orgânico. Obviamente que drogas sempre existiram e as pessoas sempre se drogaram. Mas, assim, nesse nível que existe hoje em dia, esse desenvolvimento não foi algo natural que foi simplesmente acontecendo. O livro mostra muito bem como essa catástrofe social na América Latina, na Europa, nos Estados Unidos, foi orquestrada pela União Soviética como política de guerra. E como muitas outras políticas de guerra da União Soviética, deu muito certo, porque a gente está sofrendo os efeitos até hoje. O livro vai detalhar como isso aconteceu, quais eram os departamentos dos serviços responsáveis por isso, como é que eles faziam para decidir quem iria ser treinado nesses centros de apoio a traficante, podemos dizer assim. É tudo narrado assim com bastante riqueza de detalhes, de modo que fica fácil para o leitor entender, ao mesmo tempo que não é assim uma coisa extremamente complexa. Caso você nunca tenha tido, por exemplo, contato com nenhum livro falando sobre drogas, sobre essa questão, você consegue ler isso numa boa, porque ele não vai entrar, por exemplo, em questões químicas sobre como é que a droga é produzida, esse tipo de coisa. Certo? Então, dá para ler numa boa. Uma outra questão que é importante frisar aqui é que a União Soviética, ela não apenas criou novos grupos de traficantes, ela também penetrou grupos de traficantes, máfia, grupos criminosos de modo geral, que já existiam, de modo também a aprender como é que esses grupos funcionavam e de modo a instrumentalizar esses grupos. Então, foi uma dupla estratégia, criar novos grupos e também se aproveitar daqueles que já existiam. Usar, como o professor Olavo de Carvalho já disse, já escreveu em vários livros, o banditismo como uma forma, como uma arma revolucionária. E, como eu disse antes, como a gente pode ver, funcionou bastante bem, infelizmente para nós. Evidentemente, uma parte muito importante desse esquema todo é uma abordagem cultural que faça com que as pessoas fiquem mais tolerantes ao uso de drogas e uma abordagem que
proclame que o uso de drogas em si é uma coisa libertadora, é uma coisa que faz até bem para a saúde, toda uma campanha cultural de modo a incentivar e liberalizar o uso das drogas. Então, essas campanhas todas para legalizar drogas também não são nenhum fenômeno orgânico. São parte de uma estratégia soviética de guerra química contra o Ocidente. Esse é um livro bastante importante e que, na minha opinião, não tem a fama que merece, porque ele é muito bem escrito, muito bem pesquisado e o assunto é importantíssimo. Seria excelente se ele fosse republicado no Brasil com uma tradução melhor, para que mais pessoas pudessem ter acesso a ele. Esse livro, com a tradução para o português de Portugal, é facinho de baixar na internet, eu recomendo muito. A versão em inglês também não é difícil de baixar. Eu recomendo que vocês leiam, porque realmente é um livro importantíssimo e chocante em muitos momentos. Mas é uma leitura fundamental para entender não apenas como a União Soviética funcionava, mas para entender como é que a gente chegou nessa situação de criminalidade extrema e de abuso de drogas também extremo. Para quem quiser mais detalhes sobre o papel da América Latina nessa questão toda das drogas, o modo como a América Latina foi instrumentalizada como arma contra os Estados Unidos, naquele livro que eu já resenhei aqui, chamado A Vida Secreta de Fidel, o autor vai falar em vários capítulos sobre essa questão do tráfico de drogas na ditadura cubana, como eles utilizavam a ilha, assim, com conhecimento e apoio total da elite, da nomenclatura, para exportar drogas para os Estados Unidos. Então, esse livro vai ficar linkado aqui, certo? E eu vou linkar também algum outro livro do professor Olavo de Carvalho que fale sobre essa questão do banditismo, vai ficar também no final desse vídeo, certo? Se você já leu esse livro, comenta aqui abaixo o que você achou. Comenta também se você conhece similares. Se você tiver alguma indicação de livro, pode deixar nos comentários também, que se eu conseguir encontrar, eu vou ler com todo carinho, certo? Acho que eu falei tudo. Não se esqueça de se inscrever no canal e ativar o sininho. Não se esquece de divulgar esse vídeo, porque esse é o tipo de conteúdo que o YouTube não divulga, vocês sabem disso. Não esquece de deixar o seu joinha, certo? E a gente vai se ver no próximo vídeo. Beijo e até a próxima. Fiquem com Deus.